A culpa é sua mesmo. Depois do seu abraço, nenhum outro teve mais graça. Então, se a culpada, a culpada todinha da história é você, viu, bebê? Deu valeu, acho massa. Pensa num abraço bom. Ô, coisa maravilhosa. Iludido agora pro resto da vida. Eu tenho consciência dos defeitos que ela tem, mas acho ela perfeita como nunca achei ninguém. Eu sei que ela é ciumenta, surtada, marrenta.